iniziando ad andare a maratona che devo fare fino ad arrivare in Italia. Vado a San Paolo e da San Paolo domani prendo un volo per l'Italia. Calmaria, mai visto così tutta la mia vita. Queste sono cabine, camerette, che per le soste, se avete bisogno, si può dormire qua per una notte, o mezz'ora, o un'ora, prima del volo. Olha aí onde estou, ecco dove sono io. A gente è tutto lì, un vicino all'altro per il barco, io sono qua, guarda. Tudo embalado, tudo seu embalagem, guarda, tá pronto para nem tocar na mão. Ó. Bom dia, hoje me sono desvelhada a tabela, guarda, fiz a truco para ir para a guerra, existe isso? Sem maquiagem nenhuma, bonita hoje, mas vou para a guerra. A gente vai conferir se esses ônibus a mais aqui já deram algum alívio, né, em alguns dias. E não foi legal o que a gente viu, não. Então, falta uma hora para embarcar. Uma hora para embarcar, uma hora e meia para embarcar, uma hora e meia para embarco, para embarcar em aqueles italianos. Eu vou viajar com eles, estão todos ali, um em cima do outro. Não sei porquê, porque eu estou sentados bem distantes, né? Mesmo que sejam com máscaras, né? É, o que eu ia. Informamos que será obrigatório o uso a bordo e anche no embarco delle mascherine chirurgiche. Ripetendo, mascherine chirurghe. Caso il passeggero non avrà in possesso questo tipo di mascherina, deve dire che sarà fornita alla porta d'imbarco. Sarà anche fatta la procedura di misura della temperatura di ogni passeggero. Sto mettendo la mia presa. Vou passare un test. 36,2. Tá 100, tá 37. Tô passando. Tô não, viu? A sensação de você estar indo pro beco da morte, matadouro, pois é, gente, me sentando na matatoio. Que situação, estou tremendo, cara, tremendo. Buongiorno, bom dia, estou em Roma, o aeroporto de Roma fechado, tudo, super vazio. Para chegar até aqui, eu passei quatro controles. Cada controle me dava um papel, uma folha completa para que eu preenchesse, me responsabilizando por mim mesma em ficar em quarentena, né? Isolada. Isolamento total ou... empresa.
cada portão e parava um, eu não, não só a mim, né? Todos, para poder preencher essas folhas que já eu vou mostrar aí nos stories. É muita folha, mamãe. Iria, hein? Aeroporto de Roma, assim. Tá? É catástrofe. Tempo per raggiungere Cagliari, quest'oggi sarà di circa 45 minuti. Le condizioni meteo lungo la rotta sono buone, a destinazione abbiamo il cielo. Aí lá vou eu, terceiro aeroporto, destino, estação de trem. Simbora, Ju. Deserto, pra pegar o trem. O aeroporto lá embaixo, vem a pé. Aí você chega aqui nessa rua esquisita, sem ninguém. Aí se depara com isso aqui. Eu não sei nem o que, que eu faço. Olha só. Chega a dar medo uma situação dessa. Silêncio mortal. Vai pegar o trem lá no outro. A indicação. Trens. Aí você vai. Aí tem outra placa ali. Trens. E é nessa rua aqui. Bem esquisita. Não tem ninguém. Ninguém pro trem. Eu volto lá pro aeroporto. Não tô maluca. Ficar aqui só. Tudo fechado, tudo que uso. Sou em outra estação de treino. E de ser cavado a casa. Se consigo ir pra casa. Que nervoso. Não tem ninguém, meu Deus, o que, que eu faço? Toda escada, cheio de lá, aí desceu ali daquele trem, foi por baixo, desceu as escadas com a mala e subiu com as malas. Gente, horrível, tô morta. Tivemos que subir várias escadas com as malas pesadas, gente. Ninguém merece isso, não. Ai, só Deus. Gente, vamos passar lá embaixo. Eu vou arrastar a mala até lá. Aí, quem diria, né? Tô chegando lá. Ai, Deus. Agora prenderam o puma.
É, tem que pegar um ônibus. Aqui, amigo, onde eu tô. Ficar aqui até 8h30 da noite, sentada aqui. Estou sem casaco, meu filho, poxa. Amanhã eu vou estar com febre, gripada, vamos dizer que é coronavírus. É, porque ninguém pode vir buscar. Isso é absurdo, né? Consegui pegar o ônibus. Somente eu. Aqui dentro. É um amigo de minha amiga, David, o marido de Jaqueline. Ai, graças a Deus, veio me dar um apoio e tentar me proteger dos canalhas que passaram. Passou uns rapazes se tocando, sabe? Querendo arriar as calças, sabe? Aí quase que eu joguei a mala em cima deles. Aí o marido Jaqueline chegou bem na hora, assim que eles tinham acabado de sair. Ai, ainda bem, viu, gente? Obrigada aí pela força, Jaque. Um apoio. E tentar me proteger dos canalhas que passaram. Passou uns rapazes se tocando, sabe? Querendo arriar as calças, sabe? Aí quase que eu joguei a mala em cima deles. Aí o marido Jaqueline chegou bem na hora. Aí de carrinho, Antonella lá longe. Antonella da Lontano. Sono contagiata. Senhor. Ah, ancora da casa. Uf! Bom dia, gente, eu dormi 16 horas, 16, eu dormi 16 horas, tinha um gelato desse, caramba.